Gente, tudo bem com vocês? No vídeo eu estou aqui porque eu vim trazer aqui um vídeo único que nunca ninguém fez, que são os três pets mais valiosos de cada raridade aqui do Adopt Me. Pra quem não sabe, as raridades do jogo é Leg, né, legendário ou lendário, ultra raro, raro, incomum e comum. Temos essas cinco raridades. E no vídeo de hoje eu vim trazer os três melhores pets de cada uma dessas raridades. Então já vai deixando o like no vídeo, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações para não perder nenhum de novo. E a gente, aí o nome aí, né, dessa estrela do mar, gente, né, Onvia, que eu ganhei da Lana no meu aniversário, coloquei o nome dela de Mar, né, gente, porque a Mar aí, a nossa influencer da Adopt Me, então eu coloquei o nome dela de Mar. Enfim, agora vamos aqui começar o vídeo, né, gente? Se você ainda não deixou o like, pode deixar o like aí que me ajuda demais. Também acompanhar eles quando o vídeo, que eu deixo alguns canais bem top pra você aí tá se inscrevendo, pra você tá vendo os vídeos deles. São os canais do bem, canais bem legais aí de Adopt Me também, pra você estar acompanhando. Deixa eu tá tentando saber aqui o bug pra fora do... Deixa eu tá tentando saber aqui o bug pra sair lá pra fora. Ixi, não consigo? Adopt Me revolveu esse bug? Espero que não, né, ó. Não dá. Deixa eu tentar com o carrinho de bebê. Pra ver se agora vai. Vamos ver. Carrinho de bebê. Deixa eu colocar... Ó, tô até ensinando esse bug aqui pra vocês também. Antes de iniciar o vídeo, vamos tá ensinando um bugzinho aqui pra vocês. Colocar aqui esse petzinho aqui, esse carrinho aqui, ó. Aí eu pegar a estrela na mão e tacar a estrela. Fropou. Vamos tentar de novo. Fropou. Tentar de novo. Propô, vou ficar por aqui mesmo. Enfim, bom. Bom, gente. Eita, foi lá pra fora. Vocês viram, né? Eita, agora tá rodando. Eita, valha. Onde é que ela... Valha, meu Deus. Valha, meu Deus. O que que tá acontecendo? Ela foi embora. Ela cansou de mim. Aí também raio pra lá também vai ficar aí fora. Tá, gente, vamos lá. Ah, agora tu volta, né? Porque eu falei que ia ficar lá fora. Mas vamos começar aqui o vídeo, gente. E bom, o terceiro pet mais valioso da raridade comum é a Beluga, isso mesmo. O pet que veio no Natal de 2023, né, do ano passado. Ela aí, gente, uma beluguinha, fiz ela neon, inclusive, troquei por algo bem legal. Em segundo lugar, temos o Rato Grande, né, gente? Um pet que todo mundo odeia, mas sim, ele tá em segundo lugar, tá? Porque ele é do Vassalian, é antiga, etc. Então tá bom. Em comum temos a nossa queridinha. Gente, eu amo esse pet do fundo do meu coração. Ele é muito linda. Que é a Robin. Gente, ela é muito esquecida. Que é o Pisco, na verdade, né? Não, ela é muito esquecida. Ela é calva? Ela é calva. Enfim, ela é muito esquecida, coitada. É a Robin, coloquei o nome dela de Robin Hood, meu Deus. Mas enfim, é a nossa Robin, né? Na verdade, mudou o nome agora pra Pisco, mas tô nem aí, vou chamar de Robin. Porque na minha época, é Robin. É Robin não, Robin, sei lá, sei o que vai falar. Né? Mas enfim, agora é em comum. Em terceiro lugar do pet mais valioso em comum, temos o Suricato, gente, né? Enfim, em terceiro lugar, em segundo lugar, temos o Gato Rosa. Isso mesmo, gatinho rosa aí. Tá em segundo lugar. E em primeiríssimo lugar temos o Cachorro Azul. Bom, o terceiro pet mais valioso aí da raridade raro, temos o Búfalo Zumbi, né? O pet aí que veio no Halloween de 2019, gente. O Búfalo aí. Ele tem um valorzinho legal. Eu tenho o Búfalo, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu tenho o Búfalo. Ele tem um valorzinho legal até, gente. Mas eu acho que ele merecia mais valor. Porque os pets, gente, os pets que vieram com ele. Bat, Unievio e Shadow. Olha o valor deles. Entendeu? Então acho que o Búfalo merecia ter um valorzinho melhor. Mas ele era baratinho, né? Não baratinho, ele era um pouquinho caro. Mas eu acho que todo mundo que jogou em 2019 conseguiu ele. Pelo menos a maioria, ó. Olha, muito lindo, eu achei ele muito lindo. Em segundo lugar temos o... como é o nome disso aqui mesmo, gente? Minha letra é horrível. Qual é o nome disso aqui? Ranho, o quê? Ah! O Mussuranho. Temos o Mussuranho aqui em segundo lugar, né? O pet aí que veio no Natal de 2019, né, gente? Foi isso mesmo. Eu acho que ele era de Robux, né? Junto com o Ouriço, sim. Em primeiríssimo lugar, temos a nossa Hiena, gente. Nossa Hiena aí que ri de tudo. Ela ri de tudo, é a nossa Hiena. Tá em primeiro lugar. Valeu o lugar que ela tá. Muito merecido.
Bom, em ultra raro, em terceiro lugar, temos o nosso leãozinho, isso mesmo, leão do tema safari. Em segundo lugar, temos o nosso flamingo. Eu amo flamingo, gente, já foi meu DP. O leão e o flamingo já foram meu DP. Não, pera, todos os ultra raros já foram meu DP, gente. E o primeiro lugar é o dálmata, gente. Dálmata, flamingo e leão já foram meu DP. Consegui realizar todos, graças a Deus. Enfim, agora chegamos aqui na melhor parte, né, na parte de lag. Tá na cara qual é o top 3, né? Em terceiro lugar, temos a nossa girafa. Ficando no lugar, o nosso bativinho dragão. E em primeiro lugar, temos o nosso, obviamente, reizão, como a Má fala. O nosso Steve. Ou então, o nosso... Qual é o nome do Shadow da Má mesmo? Eu esqueci o nome dele, gente. Meu Deus do céu. Jeff é o Bat, né? O Jeff. O nome do Shadow dela é o quê? É Reizão? Esqueci, gente. Reprovei no teste de fã da Má. Brincadeira, mas eu esqueci, gente. Coloca aí nos comentários. Interação. Qual é o nome do Shadow da Má que eu esqueci, meu Deus? Mas, enfim. Primeiríssimo lugar, temos o nosso Shadow. Mas esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.